Amigo, a partir de agora vamos arquivar as imagens que nós fizermos. Bem, vamos aqui, nós temos aqui nos arquivos aqui do SketchUp nós temos aquela imagem que eu chamei de abrigo. Eu tenho aqui cena 1, cena 2, cena 3, cena 4, cena 5. Então eu vou pegar aqui a cena 5, que é esta aqui, e vou arquivá-la. Ela está arquivada aqui no SketchUp, né? Na minha pasta de arquivos aqui do SketchUp. Mas eu vou pegar essa cena aqui e vou arquivar na pasta imagens lá do Quercytea para fazer uma comparação depois, quando nós fizermos a renderização da imagem, nós vamos poder fazer uma comparação entre as duas imagens. Então vamos transportar essa imagem aqui lá para a pasta imagens do Quercytea. Então eu vou aqui em arquivo e arquivo exportar gráfico 2D e vou lá no Quercytea, pasta imagens, e vou arquivar com o nome de abrigo cena 5, né? Vou arquivar cena 5, abrigo cena 5, e para saber que é um arquivo SketchUp, eu vou escrever SKT e vou clicar aqui em exportar. Então eu já tenho essa imagem lá guardada, por isso que apareceu essa mensagem aqui pedindo para confirmar se deseja substituir, né? Eu vou substituir, que não tem problema nenhum, vou dizer que sim e pronto, né? Ela cai lá por cima da outra e substitui, não tem problema nenhum. Bem, agora vamos lá para o Quercytea. Vamos abrir o abrigo cena 5. Abrigo cena 5 XML. Aqui, abrigo cena 5 XML. Vamos trazer para o set, né, para o cenário. Vamos clicar a letra V, né, de visão, e aí está. E aqui nós podemos fazer a nossa renderização ou a nossa edição. Vou editar o piso, né? Nós já fizemos isso, mas eu vou fazer novamente para a gente arquivar renderizado, né? Que nós não arquivamos ainda. Então, o piso.
Então está aqui, ó. O piso é material 1. Então vamos clicar com o botão direito aqui em material 1. Vamos clicar com o botão esquerdo aqui em editar material. Vamos, não vamos mudar aqui em diffuse, é que muda a cor. Nós não vamos mudar a cor. Aqui em especular, nós vamos clicar com o botão direito em especular. Vamos clicar com o botão esquerdo aqui em adicionar cor. E vamos trazer o especular, o brilho, né? Especular é o brilho da imagem. Vamos trazer o brilho do piso. Nós vamos trazer para o máximo, que é aqui o branco, né? Esse branco aqui é o máximo que nós podemos conseguir do brilho. E vamos aceitar esse máximo aqui. Agora nós vamos para a reflexão e vamos dar um pouco de reflexão ao piso. Então clicamos com o botão direito em reflexão, clicamos com o botão esquerdo em adicionar cor e clicamos mais ou menos aqui entre o escuro, entre o preto e o branco aqui, clicamos aqui mais ou menos em 70% de branco e deixamos por aqui e vamos aceitar, né? Então isso vai dar uma reflexão de branco mais ou menos 70% e de preto mais ou menos 30%, por aí assim. Então vamos aceitar, vamos aplicar e vamos fechar. E vamos aplicar o vidro aqui, o vidro, vamos clicar no vidro e o vidro vamos selecionar, né, que ficou selecionado o material aqui. Então nós vamos selecionar o vidro aqui. Clicamos com o botão direito, clicamos aplicar material, vamos aqui em Basic Glasses, que são vidros básicos, né? E vamos aqui no vidro, nós escolhemos da outra vez o I3, deixa eu ver se eu vejo aqui, I3 Ruby Dielec RFL, não sei o quê. Então vamos clicar aqui e vamos aplicar. E já aplicamos. E vamos aplicar ainda aqui um globo, né? Então vamos inserir e globo, e aqui no CD Sky vamos inserir aqui um Treeline Sky. Treeline Sky, vamos aqui, Treeline Sky, vamos aqui esse Cloud 4500. Clicamos aqui fora e está aplicado o globo. E vamos renderizar, clicamos aqui em Start Render, câmera. Cena 5, a resolução fica do jeito que está. O setting, vamos para, ao invés de 3, vamos colocar 6, que é justamente a renderização final, né? O 6. Threads, vamos marcar 4, né? 4 processadores. E pronto, e vamos clicar OK. Vamos aguardar aqui a renderização, que não deve demorar muito, porque tem pouca coisa, né? A renderização demora muito quando tem uma quantidade muito grande de raios UV, né? Eu tenho feito imagens aqui que demora cerca de 7, 8 minutos aqui para renderizar, porque tem muitos raios UV. Aqui eu estou com 32 segundos.
42 segundos. Cinquenta segundos. Um minuto. Até que tá demorando, viu? Eu pensava que não ia demorar tanto, não. Pronto, terminou. Um minuto e 10 segundos aproximadamente. E vamos ver aqui em imagem o resultado. Pronto, tá aí o resultado da renderização. Está um pouco escuro, então vamos aqui, olha, em Exposure, e a gente clareia um pouco aqui, olha, tá em 1.0. Vamos aumentar para 1.3, olha, clareou um pouco. Vamos aumentar mais um pouquinho aqui, 1.4. 1.4. Tá bom, já está bem claro. O gama é a qualidade do brilho. É uma qualidade que existe no brilho. A imagem, ela tem brilho, ela tem luz, mas essa luz, ela não tem qualidade. A qualidade é dada pelo gama. Então, o gama está com 1 aqui, vamos aumentar 1.1. 1.1, vamos ver aqui 1.3. Vamos deixar o gama em 1.3. Então está aí. Então vamos fazer o seguinte. Nós fazemos a nós salvamos aqui, olha, em save, né? Save, né? Aqui nós clicamos aqui. Aí abre-se aqui, olha, save imagem, né? Aí nós vamos aqui para o diretório, né, que é o Qt. Vamos aqui para imagens, ó, clicamos duas vezes aqui em imagens e vamos clicar em vamos dar um nome, né? Vamos dar um nome à figura. A figura vai ter o nome de abrigo. Abrigo cena 5. Cena 5. Agora, para dizer que é material renderizado, nós vamos inventar aqui uma abreviaturazinha. Então vamos colocar aqui RND e vamos clicar em OK. Pronto. Então nós temos essas duas imagens lá. Podemos apagar, né? Já podemos apagar aqui. Ele pergunta aqui, né, se está certo de querer apagar, tudo bem. Agora vamos lá na pasta imagens. Vamos C, Qt, a pasta imagens. Pasta imagem, está aqui a pasta imagem. Então, está aqui, olha. O abrigo cena SKT, não é? Que é do SketchUp, né? Está aqui, SKT. É do SketchUp. Está aqui o abrigo cena 5, que é o renderizado. Então eles estão aqui. Olha, esse é o SketchUp, esse é o renderizado. Olha, SketchUp renderizado, SketchUp renderizado.
Olha o brilho que tem o renderizado. Olha o piso. Olha a reflexão das janelas, né, no piso. O sol, né? O sol, as sombras. E olha agora o do SketchUp, né? Não tem acabamento nenhum, né? No SketchUp não tem acabamento nenhum. Quer dizer, nós transformamos uma figura sem acabamento numa figura com acabamento, né? Tá vendo a diferença? Olha, a diferença é essa aí. Pronto, então era isso aí, não é? Que faltava mostrar, né? Essa maneira de arquivar as imagens. E pronto, né? Aqui vocês, então, vocês vão. O abrigo cena renderizado foi arquivado aqui em JPG, né? Se você quiser, pode arquivar em PNG. E daqui você pode fazer o que quiser, né? Você pode tirar para outro lugar, pode redimensionar. Eu costumo redimensionar no Paint, né? O Paint eu faço redimensionamento sempre no Paint. A gente não perde muita coisa não no Paint. Bem, então eu acho que era isso, né, que nós precisávamos fazer. Esse está sendo o último vídeo da série. Eu provavelmente irei fazer mais alguma coisa, mas no momento não tenho nada programado. Esse foi o último. Então, meus amigos, boa sorte. Daqui a 3 dias eu quero ver na internet gente fazendo coisa bonita, né? Então, até a próxima. Um abraço a todos e até a próxima.